Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos ao canal New Games, aqui quem vos fala é o Neil. Bom, no vídeo de hoje eu vou falar um pouco sobre a nova geração de consoles e o que esperar da Nintendo. Essa é a minha experiência com os consoles da Nintendo e minha opinião. Você também pode utilizar a aba comentários aqui para deixar a sua opinião e o que você acha sobre este assunto, é claro, com educação, sempre respeitando. O importante, o intuito desse vídeo é compartilhar experiências. E vamos falar um pouco sobre a contramão que a Nintendo anda quando falamos em consoles. Eu tenho certeza que você vai gostar desse vídeo, ele está bem intuitivo. Mas antes, quero convidar você, é claro, a se inscrever em nosso canal, ativar o sininho de notificações, não esqueça também de avaliar o nosso vídeo deixando o seu super like, ele é muito importante e me incentiva a continuar produzindo mais conteúdos iguais a este aqui para o canal. Já se inscreveu? Ativou o sininho? Deixou o seu like? Vamos para o vídeo. A nova geração de consoles já está aí há mais de 2 anos. PlayStation 5 com a sua versão completa, que acompanha o leitor de disco, e também com a WoW Digital, que é apenas para mídia digital. O seu Xbox também, vindo aí com o Series S sem o leitor e o Series X com o leitor. É claro que a diferença entre PlayStation 5 e Xbox ela é diferente. O console da Sony, tanto com leitor e o sem leitor, tem o mesmo hard, ou seja, não há diferença, a não ser o próprio leitor de disco. Já a Microsoft, o Xbox Series X é mais potente do que o Xbox Series S. Então, você precisa muito saber sobre isso na hora de estar adquirindo aí o console. Não é só o leitor na parte do console Xbox, tá bom? Mas a Nintendo, ela ainda continua com seu último console lançado, o Nintendo Switch. Tendo aí esta versão que eu estou utilizando aqui, que é a V2, uma atualização do V1, com a bateria estendida, onde você tem uma duração maior, e tem também a versão OLED e a Lite. A Lite é a única que não dá para jogar na TV, não tem como você utilizar a dock. Mas o que queremos falar hoje é sobre a contramão que a Nintendo vai quando falamos em console. Parece que a Nintendo ela não consegue olhar para os seus concorrentes como real concorrente. Ela trabalha no que ela quer, constrói ali os seus consoles da maneira que ela acha que vai dar certo e pronto, ponto final. Não quer saber sobre potência de hardware, muito menos sobre jogos. No caso, ela foca em seus exclusivos. O que vem a mais disso para ela é lucro, mas é como se ela já tivesse ali um público fiel que utiliza os seus consoles. E eu tenho uma perspectiva sobre isso. A Nintendo, ela foca muito na nostalgia. Eu tenho 39 anos, joguei ali o Nintendinho, o Super Nintendo, Nintendo 64, GameCube, Nintendo Wii. Então, a nostalgia faz com que eu continue com os consoles da Nintendo, porque eu gosto de Mario, Donkey Kong, Zelda, Metroid, Pokémon. Então isso vai fazer com que cada console que a Nintendo lance novamente eu me interesse a comprar. Você também pode deixar essa opinião sua aí na aba comentários se realmente este ponto de vista ele é válido. Se referindo aos consoles de nova geração, tanto a Microsoft com os consoles Xbox e a Sony com os PlayStation, eles têm sim uma rivalidade entre público. Cada um quer mostrar o seu melhor para que atraia não só o público que já tem aí na plataforma, mas sempre traga uns público da outra plataforma concorrente, a sua rival. Pois a Nintendo, ela tem um estilo próprio. Todos os consoles de nova geração migraram ali para a mídia de CD, Blu-ray, que é a atual. Porém, o Nintendo continua, a Nintendo continua utilizando os seus cartuchos. Por quê? Não sei explicar, mas tem uma leve informação sobre isso. Creio que a Nintendo, ela não quer pagar royalties pela patente de outros produtos. Tudo que ela fabrica dentro da sua plataforma, ela quer só para ela. Isso é nítido e claro. Podemos ver até os jogos que são lançados para a Nintendo.
ela tem ali uma análise rigorosa. Se não tiver conforme as suas políticas, ela não deixa liberar ali na sua plataforma. Falando sobre a Nintendo, ela com certeza é uma líder em portátil. A Sony tentou ali trazer o seu PSP, PS Vita, até que teve um sucesso no PSP, mas o PS Vita foi um fracasso. Diferentemente da Nintendo, que já vem nos seus portáteis há muito tempo, desde ali do Game Boy preto e branco, Game Boy Color, Advance e por aí por diante, chegando ao seu 3DS. A Nintendo não lançou um console diferenciado apenas portátil. Ela tem sim o Nintendo Switch Lite, que é portátil, mas é uma versão do próprio Nintendo Switch, diferentemente dos consoles da geração passada, que nós tínhamos aí o Nintendo Wii, um console de mesa, e tínhamos também o Nintendo 3DS, que são duas propostas totalmente diferentes. Posteriormente, a Nintendo também lançou o seu Nintendo Wii U, que foi um fracasso, com certeza, não obteve tanto sucesso quanto os seus consoles anteriores. Parece que no Nintendo Wii U, a Nintendo voltou atrás no tempo do GameCube, que não deu muito certo. Era um console excelente, diga-se de passagem, gráficos formidável, e trazia ali o seu, sua mídia própria, que era os mini CD. Posteriormente, a Nintendo trouxe o seu Nintendo Switch. Diferentemente do Nintendo Wii e do Nintendo Wii U, que utilizavam padrões de CD e DVD, né? A Nintendo veio e voltou atrás com seus cartuchos, com a sua tecnologia própria, colocando ali nela também, embutindo, um gosto amargo, já que o cartucho é pequeno e as crianças poderiam estar engolindo ele. Então, ao colocar na boca, vão sentir um gosto amargo e vão deixar de perdão, utilizar na boca aquele cartucho em si. Falando sobre a Nintendo, realmente ela vai totalmente no sentido ao contrário. Ela diz assim: o nosso console é esse, se você quiser comprar, bem, se não quiser, agradecemos também. Ou seja, é como se ela não fizesse questão da sua opinião. Ela lança, faz o que quer e pronto. Diferentemente das outras empresas que traz tecnologias diferentes, como o próprio console DualSense aqui, que você vê uma realmente uma mudança nos produtos. Olhando diretamente para a Nintendo, ela também não pensa muito em evolução de jogos. É sempre a mesma coisa. É Mario, é Zelda, é Donkey Kong, é Pokémon, é Metroid, trazendo no mesmo sentido, sem mudanças de gráfico, mudanças bruscas, sempre aprimorando pequenas coisas. É claro que é notável, não sou hipócrita para dizer que os jogos não teve mudança, teve, mas ela utiliza o mesmo do mais e pronto. É como se fosse aquele ditado: o que deu certo, o time que está dando certo, não vamos mexer, vamos continuar desse jeito, vamos seguir o baile. Só que eu penso, na minha opinião, que a Nintendo, com seus consoles, utilizando as suas políticas, como por exemplo, não trazer jogos localizados na região Brasil, jogos traduzidos, jogos super caríssimos, dificilmente você vai ver um jogo barato da Nintendo em mídia física. Isso, na minha opinião, acaba favorecendo a pirataria sobre o jogo. Eu não estou dizendo que os consoles da Nintendo só prestam se for destravados, não. Mas favorece, porque a partir do momento que você desbloqueia um console desse, você tem um infinito de possibilidades, como por exemplo, homebrews. Você pode estar colocando traduções no jogo que você gosta. Não é toda criança hoje em dia, não é toda criança que sabe ler inglês. Então, se você tem um jogo ali em PTBR localizado português, fica bem mais fácil, com certeza, né? Então, eu costumo dizer que se houver mais plataformas de games, como por exemplo, se a Sega voltasse a produzir ali o seu console também, né? Um console novo para o mercado, seria melhor.
porque quanto mais concorrente no mercado, melhor para nós jogadores, tem mais possibilidade de fazer as suas escolhas. Bom, aqui na minha bancada eu tenho o Nintendo Wii, que diga-se de passagem é um console muito bom, vendeu muito, a Nintendo realmente acertou, porque mesmo o PlayStation 3 e o Xbox 360 vendendo muito e tendo ali a sua rivalidade, a Nintendo foi comendo pelas beiradas com seu Nintendo Wii. Também acertou muito com seu 3DS, não só o 3DS, mas o DS, e também acertou com o Nintendo Switch. Mesmo que eu não concorde com algumas coisas, é um ótimo console e vem vendendo muito, trazendo sempre novidades para ele. Mas ele está no seu fim, e eu creio que a Nintendo já está trabalhando ou finalizando um trabalho de um novo console, uma nova plataforma, para sim dizer que Nintendo tem um console da nova geração. Bom, este é o vídeo, deixe seu comentário aí embaixo, deixei apenas as minhas expectativas e experiências sobre a Nintendo, e o seu comentário é muito válido. Eu sou o Neil Games, vou ficando por aqui, e aguardo você no próximo vídeo. Até a próxima e valeu!